A vida anda mudada por tudo que acontece. Todo mundo está ligado nessa tal de internet. Vi um gaudério pilchado em cima do seu cavalo, digitando zap zap, quase levou um piado. Estava todo aprumado, indo lá pro CTG, exibindo seu iPhone ligado no 5G. Esse mundo tá mudado, veja só como é que é. A internet é de a cavalo ou pra quem anda de a pé. De Ferrari ou Land Rover ou até de bicicleta, o que importa é tá ligado nessa baita descoberta. E aí eu te pergunto, pra onde esse mundo vai? Não tem mais o papo reto, somente pelo Wi-Fi. Não se olha mais no olho, somente pro celular. Fica aqui minha pergunta, onde isso vai parar? Todo prosa anda bem atualizado, com o tal do Facebook tá sempre conectado. Na cidade ou no interior, não importa onde esteja, não pode faltar a net, nem que falte pão na mesa. Ninguém mais vive sem ela, todo mundo tá vidrado. A internet é um vício e ninguém quer ser curado. Esse mundo tá mudado, veja só como é que é. A internet é de a cavalo ou pra quem anda de a pé. De Ferrari ou Land Rover ou até de bicicleta, o que importa é tá ligado nessa baita descoberta. E aí eu te pergunto, pra onde esse mundo vai? Não tem mais o papo reto, somente pelo Wi-Fi. Não se olha mais no olho, somente pro celular. Fica aqui minha pergunta, onde isso vai parar? E aí eu te pergunto, pra onde esse mundo vai? Não tem mais o papo reto, somente pelo Wi-Fi. Não se olha mais no olho, somente pro celular. Fica aqui minha pergunta, onde isso vai parar? Onde isso vai parar?